Pênalti para o time do Camarões. Pega, pegou. Cauã vem para a bola. Cauã vai caminhar para a bola. Atenção, caminhou, bateu. Na trave. Perde o gol o time do Camarões. Com Cauã. Ex-base do Flamengo, Juventude e também uma rápida passagem pelo time do CRB de Alagoas. O camisa 11, Cauã do Camarões, foi para a cobrança, a bola foi na trave. Perde o pênalti o time do Camarões. O time da Estância tem uma cobrança de escanteio. Bola vem para a área, Paulinho levantou, Biel subiu, afasta a zaga. Lá vem com Felipe, para o ataque. Paulo Henrique já estava na banheira. E o jogo segue 0 a 0.